Fala pessoal, fazendo um voo aqui com DJI Mini 2 SE, vou mostrar para vocês uma região de mata aqui perto da minha casa. Papai do céu é maravilhoso pessoal, uma chuva semana passada, uma chuva essa madrugada, a vegetação já mudou completamente, já dá sinais de recuperação, ficando tudo verdinho, bonito novamente. E o Mini 2 SE aí, pessoal. Dronezinho espetacular, viu? Pra quem não tem condições ou não quer investir muito. Dronezinho fantástico. Estava aproximadamente 1 km aqui da minha casa. 150 metros de altura. Que é o limite aqui da minha região, por ser trajeto de aeroporto. O vento razoável e o dronezinho se comportando muito bem, pessoal. Filma até em 2.7K, mas esse vídeo foi gravado em 1080 a 30 fps. São imagens muito boas. Atende muito bem. Ele é um drone espetacular, pessoal. Depois que você acostuma, treina os comandos, né? Se movimenta bem suavemente. Quantas imagens. Observem, mesmo dando zoom, não tem grandes perdas de qualidade. Aqui eu estava no modo Pro, para poder ajustar melhor, né? E são imagens bem satisfatórias por ser um drone com um preço mais acessível. Ele atende muito bem, estabilidade muito boa, suporta bem os ventos. Hoje está bem tranquilo, como eu disse. Vocês podem observar que agora eu escureci um pouco a imagem, vou melhorar um pouco, estava um pouco claro demais, né? Devido a essa neblina que está se vendo aí no horizonte. Devido às chuvas que caíram essa madrugada. Então você consegue ajustar bem, pessoal, as imagens dele, a tonalidade dos brancos, no modo Pro. Você consegue imagens muito boas com esse drone. Muito boas mesmo. E o voo dele é sensacional. O voo dele é muito, muito estável, muito tranquilo. Movimentos bem suaves. Um drone muito bom, um investimento razoavelmente baixo, que entrega bastante qualidade. Vale muito a pena o Mini 2 SE. Então é isso pessoal, Mini 2 SE, drone que atende muito bem, vale a pena. Vamos ficando por aqui, com essas belas imagens. Logo logo tem mais voo, Mini 2 SE.